Boa! Josh, o que foi? Quem ele pensa que é? Que diabo, essa terra é do governo. Foi terra do governo. Agora ela é minha. Recebi a escritura esta manhã. A marca está bem clara. Querem alguma explicação? Escuta, Stemple, precisamos da estrada. É o nosso único caminho para o rio. Eu sei. Sabe também que construímos essa estrada. E fizeram um bom trabalho, Jeremias. Bem, saia do caminho. Precisamos levar a madeira. Lamento. Tire-o, Jeremias. Não creio que o Sr. Stemple vá se opor. Pra vazinho, você vai se arrepender. Bem, você vai retirar os troncos ou não vai? Por que não usa o meu machado, se é homem bastante para tirá-lo? Deixe estar, Jeremias. Eles vieram com a escritura. Tacoma, especialistas em proteção. E o que protege? Tudo o que eu mandar. No momento, protege a minha propriedade. Você ainda quer tentar passar a madeira? Vamos. Ora, mas e aí... Eu disse vamos. Não vai ficar assim, Arthur. Eu sei. Estarei no escritório esperando a visita. Escuta a Machadada, versão brasileira AIC, São Paulo. Como vem, o casamento é um ato sagrado e de grande responsabilidade. Responsabilidade não apenas um com o outro, mas também pelos filhos que esperamos abençoem esta união. E sendo assim, Luan e Charles não devem pensar neste casamento como uma licença para... para uma permissão para... se satisfazerem? Exatamente. Tirou minhas palavras da boca, Jason. Sabem, eu sempre insisto nessas conversas, porque elas me ajudam a determinar se o casal está ou não apto para o casamento. Apto? Reverendo, o senhor já viu um salmão subindo a corrente? Lá vi. Amém, acabou a conversa, vamos. Não deve dizer, ei. Bom dia, Reverendo Adams. Bom dia, Reverendo Adams. Isso. Ei, mamãe disse que tem que levar as alianças. Uma posição muito importante, Charlie. No casamento, isso é imprescindível, Charlie. Você será o centro das atenções, você e Betsy. Quem é ela? A menina das flores. Vocês dois entrarão juntos na nave. Será um amor. Ah, Jason. Então vamos. Charlie. Charlie, meu rapaz. Há muitas coisas que um homem deve saber, embora não seja agradável. Deve saber coisas sobre cobras e deve saber coisas sobre o casamento. Como precaução, podemos dizer assim. Jason! Ei, Jason! Jason! Stemple comprou a faixa de terra do lado sul. É educado dizer alô. Alô? E não podemos chegar ao rio, porque ele colocou uma barricada na estrada. Vocês fiquem aqui. Eu cuido do Stemple. Ah, é toda a minha volta. Desde a clareira até Cedar Point. Aaron,
Eu lhe dou o dobro do que você pagou. Não me interessa. Você quer pedágio, não quer? Dou-lhe 5 centavos para cada tronco que passar pela sua propriedade. Mas quero uma garantia legal por 10 anos. Não ouço nada. Então o que quer, Aaron? Quero 51% em todo o seu negócio de madeira. Eu não lhe daria interesse nem num galho de pinheiro. Eu não disse dar, Bolt. Estou falando em venda. Estou disposto a pagar bom preço. Ouça, Aaron. Você não é madeireiro e nunca pretendeu ser. O que deseja é controlar todos os negócios da cidade. Pois bem, desta vez não vai conseguir. Você quem sabe, Bolt. Ótimo. Mas não tente fazer passar madeira pela minha terra. Veremos o que um tribunal dirá a respeito. Muito bem. Mas sabe como os tribunais são lentos? Ora, vamos, Bolt. Você está sem saída. Só há um meio de escapar. Tem que fazer o negócio comigo. Não, Aaron. Farei negócio sobre você. Muito bem, gente. Esta linha assinala a propriedade de Stempel. Temos que encontrar o meio mais curto e mais fácil sem sermos apanhados para levar nossa madeira até o rio. Bem, Josh, você e Igor que batem esta área aqui. Jeremias e Sueco ficam com esta. Stan e eu cobriremos esta. Bem, o resto de vocês fica aqui. Agora vamos. Oh. Ah, isso não serve. Muito pantanoso. Vamos. O que acha? Hã? Ouça. Se vamos fazer um escorregador aqui, isso seria... um risco muito grande. Bem, agora, Sam. Creio que se limparmos um pouco do mato aqui... Alguém me disse uma vez que não é educado apontar. Ainda não te desculpei. E nem vou desculpar vocês dois. Especialmente se trabalha para aquele tal de Jason Bolt. Eu trabalho para o Bolt. Não diga. E eu me chamo Jason Bolt. Não ouvi bem seu nome. Ox. Ox. Seria um Joe Ox ou um Ox Jones ou... É só Ox. Apenas Ox. Oh, nome de família, hein? Ora, não ligue para ele, Sr. Ox. Eu sempre julguei que quando dois homens estão em desacordo, sempre podem negociar. Pois eu não julgo da mesma forma. E não vou continuar ignorando vocês dois. No meu entender, estão trespassando. Esta terra pertence ao Sr. Stempel. E você quer deixar um rastro de fama. Muito mais do que isso, amigo. Em primeiro, não somos amigos. Segundo, você pode ter sua fama às minhas custas. Mas não vai conseguir de graça. Não diga. Digo. É justo, Jason Bolt. É um homem de coragem, meio idiota, mas bravo. Isso eu admiro. Agora venha, vejamos a sua força. Você dá o primeiro golpe. Vamos, Jason, acerte. Tenham muito cuidado, rapaz. Não se preocupe, Sam. Você fica bom. Essa é a minha esperança. Oh, até o cabelo dói. Oh, esse, por favor, não faça. Olaf, eu preciso limpar. Mas não esfregue a minha mão. Por que, Olaf? Deve estar quebrado. Eu fico aqui e ajudo a Lotte. Você sobe e cuida de corte. Farei o possível. Dói, hein? Sim. Ótimo. Ótimo. Ora, grato por toda a sua simpatia. Jason, a minha simpatia é igual ao seu juízo. Mandar seus homens lutar contra esses profissionais. Nós podemos nos cuidar muito bem. Obrigado. Melhor para vocês. Jeremias, você é um homem de sorte. Devia estar lisonjeado. Ela se preocupa com você. Ora, sem motivo, asseguro. Como está a corda? Há uma mulher no peito dele.
Bem, é uma tatuagem. E essa mulher está... Ora, ela está... Ora, na verdade, não é assim que eu imagino o espírito da liberdade. Poxa, mas que falta de educação. Desculpe, mas é difícil bater numa tenda. É, isso é verdade. Seu nome é Ox? É, esse mesmo. Você não é meu pai. Oh, bem, eu acredito que você disse agora uma outra verdade, garoto. Disseram na cidade que Jason Bolt apanhou de um grandalhão chamado Ox. E pensei que pudesse ser meu pai usando um outro nome. Sou Charlie Bates, senhor. Não me chame de senhor. Só Ox. Seu pai fugiu, foi isso? Eu acho que sim. Minha mãe nunca mais falou nisso, senhor. Puxa, mas que beleza. Gosta de frutas? Gosto sim, Charlie Bates. Por quê? Se onde há um bom lugar, levo você se... Se o quê? Se mostrar o músculo. Ah, bem. Sabe, meu pai também era grandão. Você não pode continuar combatendo esses rufiões, Jason. Senhora S., não há outro meio. E se Chip se ferir? Ele não vai se ferir. É uma promessa? Não, é uma prece. Senhoras, isso é uma tempestade num copo d'água. E você transforma Seattle num túmulo. Homens, o que aconteceu hoje foi... Foi um desastre. Não, foi um favor. Agora sabemos qual a fraqueza deles. E ele sabe onde foi a sua. No meu assoalho. Já lidamos com gente assim. São rígidos. Nós também somos. Não teríamos aguentado se não fôssemos rígidos. Ele vai convencê-los. Ele consegue convencer qualquer um. Gostaria que ele deixasse seis aqui. Por quê? Precisamos de padioleiros. Se houvesse um meio de afastá-los dessa luta estúpida. E há só que... É meio difícil. Como? Vamos ter que afastá-los de... Outro problema. De que está falando? Oh, isso é grave. Cuidado com ele, rapaz. Ainda atrás do meu uísque, Jason? Ora, não seja mesquinha, Lottie. Só para fins medicinais. Perto de Deus estamos. Perto de Deus estamos, foi o que pensei. Algum motivo particular provocou essa lembrança? Calombos e escoriações. Conhece algo mais alegre? Para combinar com o ânimo dos homens? Meus homens se recuperam, Lobby. Pensa que vai ganhar essa luta com Stemple? Ele está se cansando. Mas você perdeu aliados importantes. Quais? Onde estão Candy e Essie? E onde está Luann? E mesmo Biddy não está aqui. Ora, devem estar no dormitório. Deveriam estar aqui, Jason. Você perdeu parte do exército. Talvez tenham desertado. E o que as mulheres gregas fizeram foi... Bem, todas elas baniram os homens de seus leitos. E quando fizeram isso, os homens encontraram um meio de terminar uma guerra que já durara 20 anos. E essas gregas não tinham nada que não tenhamos. Mas antes de banir nossos maridos do leito, precisamos todas nos casar. Não é? Você não precisa ser casada para deixar de ser carinhosa. O único meio para restaurar a paz é dar início a um embargo. Um embargo de amor até que todos os homens da cidade criem juízo e comecem a negociar. Mas eu posso casar com Chips antes. Não posso. E depois começar o embargo. Oh, vai ser difícil.
Claro que vai. Eu sei disso. O que pensa que Jeremias vai sentir a respeito? Mas quero o meu homem são e salvo. Não surrado até a morte por um bando de esmurradores. Eu farei o sacrifício. Eu não seria capaz de amar Olaf se não amasse a paz também. Por isso não mais amarei Olaf. Bravo, Esse, bravo! Nós precisamos trabalhar unidas para que ninguém fale. Se alguma de vocês é particularmente suscetível ao luar se infiltrando nas árvores, não lutem contra isso sozinhas. Mandem chamar uma amiga para a companhia e ou leiam as escrituras, consertem meias ou coisa assim. Ouça o som da chuva no telhado ou as chamas da lareira a tornarem ternas, acolhedoras e sensíveis. Venham me procurar e poderemos costurar até de manhã. Tome, tome. Vamos levantar. Eu juro por minha honra que a partir deste dia não cederei a carinho, beijos, abraços, mãos dadas, conversinhas ou qualquer outra forma afetuosa. Permanecerei alheia aos assuntos do coração e aos prazeres da carne. Não direi nem escutarei palavras de carinho. Faça este juramento sem equívoco, reserva ou evasão mental. E assim viverei até que cesse toda a luta nas vizinhanças. Disse ato. Eu juro. Juro. Eu juro também. O que deseja, Charlie Bates? Por que odeia Jason? Eu não. Briga com ele. É meu trabalho, Charlie Bates. É tudo o que sei fazer. Lutar e cortar. Cortar e lutar. E nunca fui vencido em nenhum dos dois. Então gosta de Jason? Não o conheço, menino. Mas uma coisa eu lhe digo, é o respeito. E às vezes é melhor isso do que ser apreciado. Aposto que ele o respeita. Ele respeita isto. Se gosta de mim ou não, é difícil dizer. Isso porque você é preto, é? Talvez. Sabe, há muita gente por aqui assim. Cuidado com sua linha ali, Charlie. Não vá se descuidar. Obrigado, Sr. Ox. Ox. Apenas Ox. Sim, senhor. Só gente que tem nome pode ser chamada de senhor. E Ox não é o seu nome? É um nome escravo. Foi chamado assim porque era o maior neném nascido naquela plantação. Minha mãe morreu. E meu pai fugiu. Como meu, hã? Bem... Ao menos você sabe o nome de seu pai. Eu só sei Ox. Apenas o velho Ox Ninguém. Ah, nunca passaremos ali. Muito escravo. Não, Jason, se construirmos uma rampa, podemos começar do alto da colina... Cruzando a terra de Stempel, não haverá nada ao contrário. Oi, Essie. Boa tarde, Olá. Tá zangada comigo ou o quê? Não, eu amo muito. Olá. Com licença, Jeremias. Vão cortar aquela árvore? Oh, não, por quê? Vejo a cidade? É o que espero. Estarei em casa às 6. O jantar estará na mesa. É...
Bem, vamos ver que diabo é isso aí. Oh, talvez seja uma outra quermesse, hein? Se fossem elas, não teriam agido assim. Oh, sabe como elas são. Ora, ora, ora. Não podem, não podem, não podem fazer isso. É, e eu e Luan que vamos nos casar. Ela assinou, está ali. Sim, assinou. Jason, isto não é direito. Na cerimônia do casamento dizem, no melhor ou no pior. Pois bem, sueco, esta é a parte do pior. Bárbara! Bárbara! Se você ao menos dissesse o nome certo, o meu! Take back the heart that thou gavest. What is mine anguish to thee? Take back the heart that thou... Não me importo. Não me incomodo. Tenho força de vontade. É muito difícil fazer um sueco dobrar-se. Curvar-se. É muito difícil fazê-lo curvar-se. Bem, é a verdade. Boa noite, Olaf. Está com frio, Essie? Não. Eu também não. Boa noite, Olaf. Olaf, você quer se aquecer? Ora, se quero. Falei num cobertor. Esse. Eu não quero cobertor. Mas eu sei do que eu preciso. Rapazes, vão se revoltar como disseram? Absolutamente, Lotte, absolutamente. Assim que Luan renda a guarda. Sabem que Candy mantém guarda em todas as janelas? Eu cuidarei de Candy. Depois que terminar sua ronda. Eu queria saber se ela está afastando os homens das mulheres. Lotte, meus homens se abateram, isso é verdade. Mas temos uma arma, a lógica. É a lógica que rege a mente do homem. A da mulher é regida pela emoção. Ora, é verdade que os rapazes não estão dançando nas ruas. Mas continuam de cabeça erguida. Certo, pessoal? Uísque, Lotte. Sueco não perdeu a cabeça mesmo, mas perdeu as calças. Now, once the logs start across Stemple's property... Estarão camuflados por esses arbustos. Josh, Oxley e seus homens podem ouvi-los deslizando pela rampa. Não juntarmos a rampa com óleo de peixe. Bem, Jason, o que me diz? Não sei, Josh. O que imaginou é realmente bem engenhoso. Poderia dar início a outra querela com Stemple. O que você está pensando em fazer é uma invasão. Ele nos invadiu. Stemple, está em nossas terras. Deu fora. Não está sendo muito hospitaleiro, Bob. Lamento, Stemple. Vim falar com seu irmãozinho. Jeremias. Muito bem. Jeremias, eu soube que você tem tido problemas com sua namoradinha. Não tem andado juntos mais. Eu pensei que...
Eu pensei que talvez pudesse dar um jeito nas coisas, Jeremias. Eu mesmo cuido de Candy, obrigado. Cuida? Ora, quem diria? Bem, dê minhas lembranças ao Sueco, Billy, Cork, Chips e... Darei suas lembranças a todos eles. Sim, faça isso. Não vi mais na cidade. Será feita. Devagar. Oh! Muito bem, Sueco, lá vai o número um. Um, dois, três. Você ouviu, hein? Não, não ouvi nada. Ótimo. Quando ouvirmos, quer dizer que precisa de graxa na rampa. E ali, em campo aberto? Você prefere cavar um túnel ali? São 175 troncos. Sim, completamos o dia com 200. Não abusemos da sorte. Olá, homenzinhos. Perderam o caminho? Não, nós não nos perdemos. Parece-me que estão fora de suas terras. Isso para mim está perdido. Não, esta pequena faixa de terra é tradicionalmente livre para qualquer uso, de qualquer pessoa. Ah, não me diga. É uma espécie de propriedade comum e quem quiser usá-la para passeios e... Então vocês estavam passeando na floresta, hein? Eu não iria até lá. Por quê? Bem, aquele barulho é uma cobra, sabe? Uma cobra venenosa, isso é. Ah, e deve pesar uns 200 quilos, não é mesmo? Parece-me que a vantagem é muito grande. Por isso eu só vou olhar. Muito bem, rapazes. A eles. Sentem-no devagar, rapazes.
Chega, Jason. Se subir na montanha de novo, não irá comigo. Agora é sério, Jason. O bastante é o bastante. Ele tem razão, Jason, e você sabe. Não me importo de lutar quando venço. Não me importo de lutar quando perco, desde que esse esteja lá para me dizer que ainda sou o maior. Mas agora eu... estou lutando. Estou perdendo. E estou nisso sozinho. O que há com vocês? Não tem mais fé? Não tenho fé. Não tenho amor. Não tenho nada, senão manchas roxas onde me bateram e quase me esfolaram vivo. Eu digo mesmo, Jason. Vou voltar para esse. Sueco, Gorky. Não vale a pena, Jason. Não vale. Arranjaremos uma saída, não se aflija. É, belo pagamento. Ah, e vale cada centavo. Bolton não vai aguentar muito mais. Ele e os irmãos, uma turma e tanto. O pequenino, ele não vai deixar de vir, nem deságua. Eles são duros, isso eu admito. Você não está admitindo nada, só está tirando. Ora, não se queixe, você é quem está ganhando com isso. Eu sei. Vamos indo. Eu lhe pago um trago. Não, senhor. Eu pago a bebida, com minhas belas notas. Senhor Stemple. Sim. Por quanto tempo vai continuar com isso? Ah, continuarei enquanto for preciso. Então é melhor buscar mais dinheiro, porque vai gastar muito antes de chegar a obter qualquer resultado, senhor. Você pensa, hein? Eu sei disso. Sei que tipo de homens você enfrenta. Pode passar anos antes que você se proclame vencedor. Venha, vamos tomar aquele trago. Candy, eu quero ir até a Lotte. Você vai ceder. Está bem, eu quero desistir. Se Chips estivesse bom, ele estaria aqui. Oh. Bem, então vá. Quando vamos pescar de novo, Sr. Ox? Bem, Charlie Bates, por que não me deixa pagar-lhe uma soda? Depois a gente conversa, hã? Importa-se com a companhia? Não, claro que não. Quanto mais, melhor. Oi, Candy. Boa tarde, Charlie. Sr. Stemple. Olá. Sr. Ox. Apenas Ox. Sim, Ox. Senhorita Bruyd, por favor. Não se levante, Lotte. Eu mesmo me sirvo. Eu quero um whisky para Ox e uma soda para Charles Bates. Charlie? Ox? Senhorita Bruyd, eu posso lhe servir em alguma coisa? Uma garrafa de soda, por favor. Ora, claro que sim. Vai sair uma soda? Alguém mais deseja alguma coisa? Alô, Jason. Como é que o mundo vem tratando? Bem. Você notou que todos os seus homens estão lá no dormitório? Eu creio que já acertaram as suas diferenças, não? Stemple, há um cavalo lá na rua. Por que não vai até lá oferecer-lhe uma bebida? Ora, não fique assim, Jason. Talvez eu lhe dê uma chance para ficar quites. Continue, Stemple. Estamos ouvindo. É? Ah, bem, eu pensei num concurso para acertar isso de uma vez por todas. Vá falando. Ah. Se ganhar, terá permissão para passar na minha terra. Se perder, eu lhe vendo metade da minha montanha. Vende? Uhum. Na verdade, essa foi a proposta original. Mas agora creio que ia dar. Dá? Bem, vocês irão perdê-la mais cedo ou mais tarde. É verdade e sabem disso.
Desse modo, tenho uma chance de resolver isso de uma vez por todas. O que me diz? Como é o concurso? Dois homens abatendo uma árvore para ver para que lado cai. Machado de lâmina dupla? Certo. Você e eu. Você e Ox. Bem, é uma chance, Jason. E pelo que sei, diria que é a única chance que você tem. Vai derrubá-la. Borda nisso, Ward. Que é duro. Pensei que soubesse disso. Alguém tem que ter um garante, querido, mas ninguém vai ganhar. Eu darei uma festa. Tudo será mesmo em Seattle, exceto alguns nomes, Jason, e de proprietários. Perdemos a montanha, Jeremias. Por que você tirou o meu machado? Luen Chips. Você poderá matá-lo, Jason. Ainda mato. Jason. Josh. Jeremias. A nossa montanha. Por conta da casa. Grato, Lottie. Temos que ir ao escritório do Stempel para assinar os papéis. Vamos logo.
tal montanha. Jeremias. Bem, Jeremias, encontramos você lá. Você... você vai ver se tem? Eu sinto muito. Eu também. Nunca pensei que acabaria nisso. Nunca pensei que perderia a sua montanha. Nem nós. Escute, eu tenho que ir andando. Oh, Jeremias. Escute, Candy. Eu não estou bravo. Eu não fico bravo assim, mas... É que eu não posso falar nisso agora. Significava muito para mim. Partir, Charlie. Mas por quê? Toda essa gente não me quer por aqui. Se conhecessem você, queriam. Não é assim. Não. O velho Ox Ninguém tem que partir. Foi um prazer conhecê-lo, amiguinho. Você não é Ox Ninguém. Quem disse? Eu disse. Você é Andrew Evan Bates. De quem está falando, Charlie Bates? É o nome do meu pai, mas... ele não usa mais. Por isso eu dou para você. Não é um nome de escravo nem nada. É um nome de amigo. Deus o abençoe. Gostaria de merecê-lo. Merece, sim. Não, não mereço. Desculpe o atraso. Não faz mal, Jeremias. Foi o tempo de seus irmãos lerem o contrato. E é o que você deve fazer também. Não preciso. Se meus irmãos leram, isso já é o bastante para mim. Não, não. Não basta para mim. Eu insisto. Olá, Charlie. Olá. Oh, você está como eu. Ox foi embora. Senhor Ox? Oh, Charlie. Talvez ele precisasse mesmo ir. Não. Ele se foi porque seu machado é muito pesado. Venha, Charlie. Oh, perdão. Com licença. Oh, alô? Sim. Bem, diga-lhe, Charlie. Oh, bem, Charlie é tão tímido. Ele queria dar-lhe um presente de despedida. Oh, Charlie, não precisa fazer isso. Você já me deu um presente. O melhor que já recebi até hoje. Oh, mas esse é muito melhor. Basta fechar os olhos. Deixe fechado. Ei, volte aqui com o meu machado. Não, oh, não, solte-me, vai, por favor. Solte-me. É, está certo, sim. Ótimo. Ainda bem que aprova. Aaron. Hã? Eu estive me controlando todos esses anos porque precisávamos trabalhar juntos. Mas agora que já tem nossa montanha, tudo está acabado. E daí? Daí não abuse da sorte. Vamos assinar essa coisa e sair daqui. Como quiser.
Querida Bruce, estamos em negócios e não temos tempo para isso. Stemple, o que a moça diz é verdade. O machado pertenceu ao meu pai. Ele era como eu, grande e forte. De qualquer modo, a lâmina é diferente. Ele é muito mais pesado. Não é um comum de lâmina dupla. Stemple, de toda a sujeira... Ele nada teve a ver com isso. Eu o fiz por minha conta. O Sr. Bolt deveria ter ganho a competição. E é verdade. Conseguimos! A montanha é nossa outra vez! Ox! Senhor Ox, por quê? Porque trapaceei ou porque confessei? Ambos, creio. Um ninguém trapaceou Jason. E um alguém confessou, sabe? Andrew Evan Bates. Bem, Ox. Charlie sabia que seu amigo era grande e forte, mas não sabia o quanto era grande até agora. Nós não nos perdemos. Não? Não, se você lembra, eu guiava. Ah. E eu sabia exatamente para onde estávamos indo. Na verdade é que eu tinha um motivo para isso. É mesmo? Uhum. Gostaria que assinasse isso, por favor, depois de ler, é claro. O que é isso? É um pequeno e simples documento, muito parecido com aquele que botou na árvore do acampamento. Está se lembrando disso, não está? Este documento elimina certas armas de guerra. Guerra? Isso mesmo. Contudo, podem... usar sarcasmo, xingamento, bater portas e também jogar pequenos objetos. Sob extrema provocação, lhe é permitido usar uma bofetada e também lhe é facultada a escolha da mão. Porém, boicotes, embargos, qualquer barreira livre e aberta, troca de afeições, como são compreendidos normalmente pela comunidade, deverão ser evitados... Jeremias. Por quê? Onde eu assino? Bem aqui. E agora, Ox? Andrew. Oh, não faz mal. Sou apenas Ox para os amigos. E agora... Não sei ao certo. Algum lugar. Algum lugar novo. Hoje é o primeiro dia de descanso da minha vida. E é preciso que valha alguma coisa. Charlie vai sentir saudades. Não. Eu o verei de quando em quando. Ele sabe disso. Parece muito quieto lá fora. Pelo jeito, a guerra entre homens e mulheres acabou. Não, note, essa guerra nunca se acaba. Mas vou lhe dizer o que parece. Tudo está parecendo manobra noturna.